Ah, amiguinho, eu te assustei. Foi mal. Acorda, acorda. Olha só, não esquenta não. Eu tiro você daí rapidinho. É só aprender a respiração, minhoquinha. Ô, Lenny! Ah, tô indo, Frank. Anda logo, o papai tá esperando. Espera. Consegui. Isso, amiguinho. Vai, curta sua liberdade. Foge, vai, foge logo. Você quase me matou do coração. O que está fazendo? E o quê? Eu só estava pegando flores pra você. Oh, mamãe disse que é feio bater. Ai! A mamãe não tá aqui. Taram, taram, Não. taram, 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 Para. taram, taram. Ai, essa música me dá arrepios. Mas como assim? É a nossa música, tema.